Obrigada, Sra. Presidente, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Sra. Deputada Sónia Fertozinhos trouxe-nos aqui, de facto, questões muito importantes e leituras das quais comungamos, nomeadamente no que diz respeito ao crescimento económico e às medidas também deste Governo. E, de facto, se é verdade que o Primeiro-Ministro nos dizia que vamos ter um crescimento em 2013, a economia vai crescer ainda que timidamente, aquilo que são as previsões do Banco de Portugal de hoje desmontam claramente toda essa perspectiva. E o que o Banco de Portugal nos vem dizer, e é assustador, é que este ano são 170 mil postos de trabalho que se vão perder e que a recessão vai continuar fruto das políticas deste Governo. Mas o que lhe queria perguntar, Sra. Deputada, é, afinal então, qual é a posição do Partido Socialista e a posição muito clara face não só a estas medidas, como também à sua postura face a algumas delas, e queria referir-me concretamente às alterações ao Código de Trabalho. É que o Partido Socialista parece que está numa situação periclitante assim em cima do muro, não sabe muito bem como se equilibrar. O que a senhora nos disse sobre o Código de Trabalho é certo e nós comungamos da sua opinião. Agora, o que é necessário que os portugueses e portuguesas saibam é que se tenha um Partido Socialista claramente do lado do Governo da Troika, acatando as suas medidas e até as aprofundando, ou se temos um Partido Socialista que vai no sentido inverso e que se põe, como a senhora deputada além disso na sua intervenção, do lado daqueles que querem leis do trabalho condizentes com a situação, proteção aos desempregados que também respondam a esta situação, e por isso mesmo essa definição é que é necessária e absolutamente límpida do Partido Socialista, e era isso que eu lhe queria de facto perguntar. Muito obrigada.